Olá, no ar mais um Documentação, seu programa de lazer e informação. Aqui você conhece o Brasil de ponta a ponta, suas histórias, personagens e costumes. No programa de hoje, vamos saber um pouco mais sobre a poetisa Zila Mamede, que nasceu na Paraíba, mas se considerava uma genuína representante da cultura potiguar. Amigos, familiares e estudiosos de sua obra contam no filme a história dessa personagem importante da literatura brasileira. Foi no Rio Grande do Norte que Zila Mamede completou seus estudos e iniciou sua carreira na literatura, chegando a publicar poemas em jornais de circulação nacional. O trabalho pioneiro como biblioteconomista também trouxe grande reconhecimento para Zila, que chegou a emprestar seu nome para a Biblioteca Pública da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Mulheres de Destaque, Zila Mamede, uma produção da TV Câmara de Natal, dirigida por Juliana Brás. Vamos assistir. Que eu nunca tive nenhuma pretensão, nenhuma precocidade, nada em relação à literatura. Pelo contrário, eu não tive nenhum estímulo para escrever literatura, até porque no colégio era proibido se pensar em literatura. Literatura era pecado, romance era pecado, poesia era escolhido, era escolhida para a gente ler aquilo que não falasse amor. Zila é uma pessoa original, né? Mas, sem dúvida nenhuma, que a grande poesia brasileira teve influência sobre ela. Teve influência o movimento de Pernambuco, o movimento de 45 em Pernambuco, poetas da altura, da estatura de Mauro Mota, e o máximo da poesia brasileira na época, que era Manuel Bandeira, e que talvez ainda seja hoje. Zila da Costa Mamede nasceu no dia 15 de setembro de 1928, em Nova Palmeira, na Paraíba. Lá viveu pouco tempo de sua infância, mas era local recorrente de férias e memórias de sua família. Nós éramos 7, mamãe teve 10 filhos, mas somente 7 ficaram para contar histórias junto com eles. E eu lembro, assim, mais da infância já em Currais Novos, porque quando nós nascemos em Nova Palmeira, mas quando fomos para Currais Novos, eu era muito pequena, tinha somente 3 anos, Zila tinha 7 anos. Gostaria que Nova Palmeira, a vila fundada pelo meu avô e pelo meu padrinho de batismo, fosse no Rio Grande do Norte. Ela era uma vila, era uma fazenda, uma vila. Hoje é mais um município brasileiro. Mas não é como município, e sim como o sítio do meu avô, que ela permanece na minha geografia sentimental. Zila se considerava uma genuína potiguar, para onde os pais se mudaram em busca de boas oportunidades. Com o início da Segunda Guerra Mundial, a família Mamede se mudou para Natal, onde o pai participou da organização da Base Aérea de Parnamirim e os filhos puderam finalizar os estudos. Zila estudou no Colégio Imaculada Conceição. Lá nasceu o desejo de ser freira. Ela teve essa vontade muito grande, mas nossos pais não sabiam, né? Desse interesse dela para ser freira. Zila aprendeu a ler com a mãe quando viviam ainda na Paraíba, mas quando terminou os estudos é que começou a se interessar pela literatura. Foi quando morou com o padrinho Francisco de Medeiros Dantas em Recife que Zila recebeu orientações sobre leitura e conheceu grandes obras da literatura. O padrinho dela de batismo era um médico, diretor do Hospital dos Leprosos em Recife, e ela ia muito à casa dele em Recife. E ele foi quem ficou com toda essa história, né? Que foi quem assistiu, deu assistência a ela durante esse tempo em Recife. E aconselhou, não é, para ela fazer muitas leituras, achou que ela, com relação à vida, era muito inocente. Ele deu muita orientação através de aconselhamentos e de livros que ele colocou nas mãos dela para ela ler, e dali ela mudou, não é? No início da década de 50, Zila escrevia diariamente suas poesias para o jornal local Tribuna do Norte. No dia 26 de maio de 1952, publicou no jornal Diário de Natal seu primeiro grande poema, Mar Morto, que recebeu grande elogio sobre a nova poetisa que nascia. Parado morto mar de minha infância, sem sombras nem lembranças de sargaços, por onde rocem asas de gaivotas, perdendo-se num rumo duvidoso. Pesado mar sem gesto,
mar sem ânsia, sem praias, sem limites, sem espaços, sem brisas, sem cantigas, mar sem rotas, apenas mar incerto, mar brumoso. Criança penetrando no mar morto, em busca de um brinquedo colorido que julga ver no morto mar vogando. Infância nesse mar que não tem porto, no mar sem brilho, vago, indefinido, onde não há nem sonhos navegando. O crítico literário Antônio Pinto de Medeiros, que tinha um suplemento importantíssimo no Diário de Natal, suplemento que chamava-se o Santo Ofício, né? nesse suplemento, Antônio Pinto publica dois poemas de Zila com muitos elogios. Então, a partir dali, que o próprio Antônio, foi a partir daquele momento que Antônio Pinto, segundo ele próprio, disse que reconheceu, que Zila era poeta, foi a partir daquele momento que ele passa a dar um apoio muito grande a ela. Em outubro de 1952, Zila publica seu primeiro livro, Rosa de Pedra, uma coletânea de poemas que ela publicou em jornais locais e nacionais. É um livro que tem influência direta de quê? Da chamada geração pós-45, majoritariamente constituído de sonetos. E é um livro de estreante, embora de uma estreia de qualidade. Uma das maiores influências de Zila em toda a vida é a paixão pelo mar. É um ponto notável da vida e da obra de Zila, né? Na parte da vida, a atração extraordinária que ela teve pelo mar, vindo com o pai dela de automóvel e chegando num canavial, ela viu uma coisa parecida com aquilo que ela pensava que fosse o mar. Quer dizer, um canavial imenso, verde, né? As folhas vão se ondulando como se fossem ondas, como se disseram ela que assim era o mar. E ela pergunta ao pai se aquilo era o mar. Né? É a primeira vez que ela se mostra assim, com essa curiosidade, com esse anseio de ver o mar. E qual não foi a emoção dela ao chegar no Recife pela primeira vez, estar na frente daquilo que ela seria uma das grandes paixões, uma das grandes emoções da vida dela. A sensação que eu tive é de que se eu parasse muito tempo ali naquela calçada do Pina, de repente o mar ia virar, emborcar e me engolia. Eu tive ao mesmo tempo uma sensação de deslumbramento e uma sensação de medo. Era grande demais para que eu estivesse ali perto dele. Era uma coisa que aparentemente me sufocava, me atraía. E talvez tenha sido até muito bom que eu não tivesse entrado no mar naquela ocasião, porque possivelmente eu me apavoraria com a grandeza do mar. Entre 1955 e 1956, a poetisa fez o curso básico de biblioteconomia na Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro. Voltando a Natal, assumiu cargos em bibliotecas locais até ser fundada a Universidade Federal do Rio Grande do Norte em 1959. E Zila foi nomeada chefe do Serviço Central de Bibliotecas da instituição. Depois disso, fez um curso na área nos Estados Unidos, iniciou um mestrado em Brasília e organizou e implantou a Biblioteca Pública Câmara Cascudo no ano de 1969. A moderna biblioteconomia, ainda não se fazia, e Zila foi a primeira pessoa do Estado a ter um curso assim a nível superior. Então, ela que já era encantada por livros, ela que já era bibliotecária do Ateneu, ela que também no Rio de Janeiro assumiu algumas funções de bibliotecária no CNPq e outros lugares. Então, Zila volta com o diploma de bibliotecária e volta com enorme vontade de fazer, de trabalhar, de melhorar as coisas aqui. E encontrou, por sorte, as portas abertas da universidade, que estava se implantando numa fase de muito entusiasmo também, graças ao apoio do reitor Nof Lopes. A Zila começa a formar o primeiro núcleo, que seria a futura biblioteca da universidade. Biblioteca hoje que, muito merecidamente, tem o nome dela, né? Nesse tempo, ela publicou mais dois livros de poesia, Salinas e O Arado.
Variando entre temas que revelam a terra, o mar e a infância, as obras trazem aspectos que tocam a vivência da poetisa. Esse livro é um livro transitivo na obra dela. É um livro que é, ele formalmente, ele é mais bem conseguido, mais bem feito, mais bem elaborado do que Rosa de Pedra, mas ainda não tão bem elaborado como Arado, que eu considero o livro mais importante dela. Ele trata a paisagem rural, a paisagem, o cenário dela, a terra onde ela nasceu. O livro é dedicado, inclusive, à cidade onde ela nasceu. E, além disso, outra coisa, o que tem de importante mesmo no livro é uma espécie de renovação da linguagem. No meu estudo, eu faço um levantamento do que se chama universo vocabular, as palavras que eram assim, que apareciam na obra, em toda a obra dela. E a parte de renovação vocabular do Arado é profundamente importante. A terra de minha origem primitiva me chama. Circula-me nas veias o cansaço de suas raízes. A seus anos me devolvo e a seus abismos me abandono. O chamado da terra é um chamado que não pode ser ouvido. É uma fábula da terra, tendo cheiro de campina amanhecida, que modela o meu sangue como um soprar de vento na tarde dos canaviais. Com seu crescimento como poetisa e no trabalho, tendo sido pioneira na biblioteconomia do Estado, Zila recebeu convites para viagens ao exterior, passando alguns meses nos Estados Unidos, assim como em outros estados do Brasil, onde conheceu e passou a ser admirada por autores como Manuel Bandeira e Carlos Drummond de Andrade. Zila já se comunicava com dois expoentes máximos da poesia brasileira, né? Que eram Manuel Bandeira e Carlos Drummond de Andrade. E conseguiu a abertura das portas desses dois grandes poetas brasileiros, a aceitação, a aprovação e o estímulo dos dois, e graças a ela própria. Não foi ninguém que recomendou, não foi com carta de político, de amigo, absolutamente. Zila escreveu para Manuel Bandeira, escreveu para Carlos Drummond e mandou poemas dela. Eles responderam com grande admiração. Entre 1964 e 1970, Zila se dedicou a pesquisar a obra de Câmara Cascudo, listando e classificando as produções do folclorista. O livro Luiz da Câmara Cascudo, 50 anos de vida intelectual, foi publicado em 1970. Somente em 1975, Zila publica sua quarta obra de poesia, Exercício da Palavra. Mudando o enfoque da autora, o tema mais destacado é o ambiente urbano, utilizando estratégias da vanguarda. Salto esculpido sobre o vão do espaço, em chão de pedra e aço, onde não permaneço. Passo. Em 1978, a poetisa publica seu último livro de poesia, A Herança, uma retomada à infância. A obra é dividida em duas partes. É o sangue, que é a família, né? São os pais e irmãos. Ela tinha uma enorme família, ela tinha 7 irmãos, eu acho. E então acontece o seguinte, a primeira parte do livro, O Sangue, são poemas dedicados a cada uma das pessoas da família, o pai, a mãe, cada um dos irmãos. A outra parte chama-se O Afeto, resultado, é dedicada a figuras assim, da infância, familiares mais distantes, figuras de infância e amigos, entre eles João Cabral de Melo Neto e Carlos Drummond de Andrade. Ocupada com muito trabalho em seus últimos dias de vida, a poetisa reclamava de dores no corpo e gastrite, o que a levou a tirar licença da universidade. Para comemorar, Zila saiu para mais um banho de mar, como fazia em seus dias felizes na Praia do Meio. Em uma sexta-feira, dia 13 de dezembro de 1985, a poetisa declarou seus últimos versos ao mar. Não se sabe ao certo o motivo de seu afogamento. No fim do dia, seu corpo foi encontrado intacto na Praia da Ridinha. Eu não tenho coragem, muita coragem de ficar na janela do quarto, do meu quarto, que era o dela, porque eu não posso ver o rio. Eu me lembro dela que foi lá do outro lado do rio que ela foi encontrada, né? Então isso
me dá assim aquele aperto muito grande no coração. No dia seguinte ao falecimento de Zila, nós ainda não sabíamos, nem eu nem minha esposa, Sanderson Negreiros telefonou lá para casa, coisa de 7, 8 horas da manhã, e deu então a notícia. Eu fiquei meio chocado, e Maílda ainda estava dormindo, e chamou ela com muito jeito para contar o que havia acontecido, e realmente ficamos os dois meio sem ter o que dizer, olhando para o outro, e realmente não havia o que dizer. Era verdade, realmente Zila tinha falecido. Que eu, assim, fiz um juramento comigo mesmo, enquanto eu fosse viva, sempre, na medida da minha possibilidade e do que eu pudesse fazer, eu falaria sobre ela. Quero abraçar na fuga o pensamento da brisa das areias dos sargaços. Quero partir levando nos meus braços a paisagem que bebo no momento. Quero que os céus me levem, meu intento é ganhar novas rotas. Mas os traços do virgem mar molhando-me de abraços serão brancas tristezas no meu tormento. Negando-te meus mares e rochedos, serei tranquila, partirei sem medos de arrancar dessas praias meu carinho. Que amando-as, me verás nas puras vagas, e eu te verei nos ventos de outras plagas. Juntos, em nós o mar será caminho. Para saber mais sobre as políticas públicas voltadas para as bibliotecas, acesse o site do Ministério da Cultura em www.cultura.gov.br. Tchau e até o próximo programa.